Olá, eu sou Ricardo Carandina e nós da equipe da TV NBR já estamos em Quito, no Equador, para acompanhar a quarta cúpula da CELAC, a Comunidade de Estados Latino-Americanos e Caribenhos. Este é o local onde, na quarta-feira, vão se reunir os chefes de Estado e de Governo dos países que integram a comunidade. E aqui vão ser discutidos os temas da CELAC deste ano, que dá importância principalmente à questão do combate à fome e à pobreza no continente latino-americano. A CELAC deste ano também marca o fim da presidência pro tempore do Equador, o ano de presidência pro tempore do Equador, e vai ser o início da presidência pro tempore da República Dominicana. De Quito, no Equador, Ricardo Carandina.